Seja bem-vindo ao canal Crime 021, o canal sobre segurança e notícias sobre o Rio de Janeiro. Nesta manhã de terça-feira, equipes do BOP e CORE realizam operações no Complexo do São Carlos, TCP, no estácio, na região central do Rio de Janeiro. Focaram os morros da Mineira e São Carlos, que, segundo investigações, seriam destinos prováveis dos chefões do TCP que dominam o Complexo da Maré. Durante a operação conseguiram dar prejuízo para a cúpula do São Carlos, aprendendo uma ponto 30. Estão atrás inclusive dos chefes do complexo do São Carlos, entre eles os homens conhecidos como Empada, menor Cheru e Limão. Após a extinção do ADA na capital do Rio de Janeiro, o complexo do São Carlos foi anexado ao TCP com autorização da Maré. Com isso, os chefes do São Carlos costumam transitar entre as comunidades da Vila do João e Complexo do Caju. Na zona portuária. Agradeço a todos que vêm comentando, me incentivando, vocês que me inspiram a trazer novos conteúdos. Se gostaram, clique no gostei e se inscrevam no canal.